Não se importa de me dar um cigarro, por favor. Pergunte-me o que faz uma senhora da sua idade aqui. O que acha? Apetecia-me um cigarro. Pelo menos pensei que fosse descer as escadas que eu devia falar. É esta hora que o cigarro me sabe melhor. Mas uma senhora da sua idade não deveria fumar. Porquê? Eu já tenho idade para saber o que quero. E isso, morrer saudável, deve ser muito triste. Sim. Agora é mesmo triste. Muito triste. Mas a tristeza é dos vivos. Quem morre já não sente. Mas é bom sentir. É sinal que estamos vivos. A dor também mata. Eu percebo. Também já perdi muita gente na minha vida. Mas temos que dar importância às pequenas coisas. O primeiro café da manhã, acompanhado de um cigarro. O sol a bater nas costas numa manhã de inverno. Ou até dançar as nossas músicas favoritas. Ah, gostava de dançar. Eu dancei nos alunos da Paula.